Oi, tudo bem? Eu sou a Silmara, esse é o canal Brilha Diamante e esse é o My Precious, entrega nova da Fancells. E tem umas coisas que eu tava querendo há um tempão aqui. E aí, essa é a hora, minha gente. Vamos começar puxando assim. Antes de ir para aquela, gente, olha essa. Olha essa caneta nova. Vamos ver se eu gosto. Olha que amorzinho essa caneta, gente. Ó, que chuchu. Pêssego. Cor de pêssego neon. Uma ponta de 6, uma ponta simples que eu quis para colocar na minha coleção. Isso aqui, o que, que é isso aqui? Ai, gente, vocês vão ver o que, que é isso aqui. Eu tava louca nisso aqui, ó. Chegou legalzinha, caixinha, firminha, belezinha. E isso aqui é novidade, ó. Eu achei tão legal. Falei, ah, essa minha turma tem que ver. Olha que amorzinho. É um quadrinho que vem com suporte. Ó, oh, que legalzinho. Cadê o kitzinho? Ainda veio o kitzinho aqui. Vamos falar dela? Veio na caixinha. O kit dela tem a caneta, cera, bandejinha verdinha e um pouquinho de saquinho zip. Olha que amorzinho isso aqui, gente. É um quadrinho de acrílico pra gente aplicar aqui, ó. Diamante nisso aqui, tudo está escrito fé. Aí a gente faz assim, depois de colocar lá e coloca no apoio. Ó, não fica bonitinho? Apoio já vem montadinho. Olha que doçura, vamos ver as cores disso aqui. Esse aqui eu vou colocar na minha mesa do trabalho. Veio aqui em saquinho zip. Vamos tirar alguma coisa aqui pra gente olhar. Ó. Gotas. Meia pérola dourada. Um preto bonito. Isso aqui vai ficar um luxo. Quando eu for fazer, eu mostro pra vocês. Esse aqui enroscou, mas são folhinhas. As folhinhas aqui do girassol. A gente que adora girassol, girassol é tudo de bom, girassol é muito lindo. Então imagina esse quadrinho decorando sua mesa, seu aparador, não é muito fofo? Esse aqui vai para minha mesa lá do trabalho, muito fofo. Eu vi, me apaixonei, falei, eu quero esse negócio. Veio na caixinha. E o link vai estar na descrição do vídeo, porque como vocês sabem, agora estou recebendo umas coisas da Fancells. E não comprei, eu estou recebendo para testar. Sil, você fez a conversão? Não fiz a conversão. O que, que é esse? Eu sou uma caixa de lenço, tá escrito aqui. Eu sou uma caixa de lenços. Olha que amorzinho. Ah, eu tava doida nisso aqui também. Eu tava. Vem aqui a caixinha já montadinha. Pra gente colocar os lenços ali dentro. É plástico aqui. Opa, vamos abrir aqui pra ver o kit. Ela é de plástico. Eu achei que ela ia ser de papel e que ela vinha desmontada. Mas não, ela vem montadinha. Ó que amor. Plastiquinho. Aqui tá, olha quanta pedra, gente. E aí o kitzinho, que nesse não veio saquinho zip. Então, ó, rosa, azul, mais rosa, bastante azul, porque a caixa que eu escolhi é de flores azuis, amarelo, verde e salmão. Tudo lindo de bonito.
Pra deixar as coisas mais bonitas, mais chique, né, minhas gente? Olha que amor essa caixinha. Era outra coisa que eu tava de zóios faz um bom tempo. E agora eu vou ter lá uma caixinha, porque eu tenho sinusite, rinite, tudo que existe, que vocês imaginar no nariz e de alergia eu tenho. Então vai ficar lá na minha mesa também, e ó, e lencinho saindo por cima. Muito fofura. É bem melhor do que eu esperava. Eu achei que ia vir um papelãozinho dobrado e eu tivesse que montar, colar alguma coisa, mas não. Firminho, caixinha plástica, pra gente só colar as bolinhas nela. Dito isso, vamos pro próximo. Outra caneta aqui. Essa caneta veio na caixinha. Então aqui a gente só tem a caneta. Ficar que é essa outra caneta aqui. Tururu. Oh, essa outra caneta aqui é bonitona. Aí veio uma ponta alinhadora que eu tava precisando tanto. Ai, que amor, gente, essa caneta. Ela tem aqui, ó, a cor só dentrinho, assim, o resto é transparente, ó. Dá pra ver bem? Vamos botar no negócio branco aqui pra vocês verem. E aí veio ponta de dois, ponta angulada. A alinhadora que eu tava precisando, que eu não sei onde é que a minha tinha ido parar. E aqui uma de 6 e uma de 8, se eu não me engano, 9, acho. Então tá aqui a bichinha, linda de bonita. Caneta nova, chique com a outra caneta nova também. Ai, adoro caneta nova. Vocês gostam de caneta nova? Eu adoro caneta nova. E por último, mas não menos interessante, o que é isso aqui? Que é outra coisa que eu também tava querendo muito. Ah, acho que numa angústia. Chegou ontem à noite, falei, gente, eu quero abrir esse negócio, mas eu preciso de luz para gravar. Então aqui o kit desse veio a pincinha plástica que ajuda a trabalhar nas pedras especiais. E aqui a gente tem broche, que também tô de olho faz um tempão. Eu gosto de usar lenço echarpe, sabe? E aí um broche num lenço agora no inverno que tá chegando. É tudo de chique, minha gente. Aqui veio a parte de trás, que é só. Tava falando desse negócio, meu celular me derrubou de novo. Ó, mostrando pra vocês aqui a parte de trás que vem com adesivo. Isso aqui vem também com um adesivinho. É tipo de um espelhinho isso aqui, vem protegidinho, bem bonitinho, bem inteirinho. E aqui tem as pedras dele, ó. Os verdes nesse, azuis nesse, transparente em todos, e o rosa nesse aqui, dourado também em todos. Isso vai ficar um espetáculo. Então, minha gente, vontade de parar tudo e fazer isso aqui. Olha só, kitzinho com pincinha. Esse aqui é o kit de broche. Essa aqui é a caixinha de lenço. Essas são as canetas loucas de chique. Tudo isso aqui vocês conseguem ver na Fancells, tá? Todos os links estão na descrição do vídeo. Ele foi falando, vai escolhendo e vou te mandando e você vai testando. Então eu escolhi esses aqui porque são coisas diferentes para trazer para vocês. Se vocês forem comparar preço, vale a pena, porque isso aqui, pelo que eu já vi, isso aqui, pelo que eu já vi, no Ali sai mais caro, por mais que você fale, ai, não paga frete, mas diluem no preço do produto, tá, gente? Não tenha uma ilusão de que não se paga frete. Quando você olha frete grátis, tá diluído no preço do produto. Esse aqui eu não tinha visto em lugar nenhum ainda, vi lá, achei um amorzinho, falei, vou trazer. Se você tem dúvida no preço, né? Ai, mas tá em libra. Ai, mas tá em dólar. Usa o conversor de moeda do Google, gente. Vamos usar as ferramentas gratuitas que a gente tem à nossa disposição, né? E aí você paga com o seu cartão de crédito normalmente, tá? Então aqui as pontinhas. Então esses itens lindos aqui estão lá para vocês também, se vocês ficaram, como eu dizia, se vocês ficaram de olho no meu. Não fique de olho no meu, pegue alguns para você. Agradeço você por ter assistido esse vídeo até aqui, por estar acompanhando o nosso canal.
E se você gostou, deixe seu joinha, deixe seu comentário, vai lá e pega um pra você. Tudo de bom pra vocês, beijo, até mais.